Fala pessoal, aqui com vocês o Que Costa, gravando aqui mais um vídeo para o nosso canal. E hoje eu já quero iniciar esse vídeo te fazendo um pedido de desculpas, isso mesmo, desculpas pelo meu sumiço aqui do canal, tá? Passei um tempo sem gravar vídeos, isso é verdade, mas isso tem os seus motivos. E um desses motivos foi que eu fiquei focado na gravação de novos cursos e atualização de cursos já existentes lá da minha plataforma Cursos WL. Então se você é meu aluno, provavelmente já deve saber dessas novas atualizações. E você que ainda não é, eu vou deixar o link na descrição. Para você poder conhecer esse meu trabalho aí dentro do marketing digital, tá? E também estive focado na criação de novos artigos lá para o blog WC. Depois de uma passada lá, que eu garanto para você que você vai adorar, tudo bem? Então, feito o pedido de desculpas, eu quero apresentar para você o seguinte, cara: o intuito desse vídeo é apresentar para você a atualização mais foda que eu já vi de um template para o WordPress na internet. Aqui eu me refiro ao template Wolf WP do François Soares, que agora está na versão 2.0. Tá? Eu já admirava o trabalho do François pela simplicidade que ele traz no seu produto, tão quanto também as funcionalidades existentes que superam as funcionalidades que existem no template épico, por exemplo, da umbe Fácil. Inclusive, eu tenho um outro vídeo que eu gravei falando exclusivamente sobre o o um review completo, mostrando tudo, que vou deixar o link aqui nos cards, na descrição, para você poder ver e conhecer o WP, caso você não tenha escutado falar ainda sobre esse tema. Mas o fato é que nessa nova atualização, o François fez assim uma remodelação completa do template, tá? Novo visual, novas funcionalidades, melhoria nas funcionalidades antigas, tudo isso de uma forma muito fácil de fazer, de configurar e de uma forma muito interessante para quem trabalha com marketing digital e precisa de um blog que converta, ok. Então, é o seguinte: é, eu peguei a nova atualização 2.0 e instalei aqui, ó, no blog da Cursos WL. Então, esse visual que você está vendo aqui agora diz respeito ao template Wolf WP 2.0. Cara, tá simplesmente fantástico. E o que é difícil configurar, cara? Não, não é difícil. Tanto é que, apesar de você Possivelmente pensar que é difícil configurar um template de Snipe, eu vou gravar um mini curso nos próximos dias completo, tá? Ensinando a configurar e a trabalhar com o OffWP. Então, nas próximas semanas aí, aguardem que vai vir várias novidades sobre o OffWP. eu acredito que, se você comprar esse template agora, você vai se beneficiar muito com essas aulas que eu vou implantar aí e que você vai adorar, porque eu tenho certeza que você vai conseguir entender e aplicar o que eu vou ensinar, tá bom? Mas vamos lá, vamos tentar entender aqui o que aconteceu nessa atualização. Ó, na última atualização que teve, que se eu, se eu não me engano foi a 1.4, cara, já estava fantástico o uso do tema, tá? E aí ele resolveu melhorar ainda mais e lançou 2.0. E aí então ele melhorou a parte visual, ó. O que antes era um box, né? Um box de captura aqui no topo, totalmente. É igual com o que a gente é acostumado ver no mercado com os outros templates, ele fez uma remodelagem completa, tá Ó, Esse box aqui é novo, como você pode ver, tem um título da página com esse box aqui bem clean, com a imagem de fundo, com esse cor né, de sobreposição. Ele melhorou também essa questão aqui, ó, da disposição gráfica dos artigos. Você pode ver que eu tenho aqui um artigo do lado do outro, né? Você vê na maioria dos blogs um artigo abaixo do outro. Dificilmente você vê um artigo do lado do outro. Então isso aqui se chama sistema de galeria, tá? Você pode colocar agora os artigos em galeria. Você pode retirar a saída bar e colocar um outro artigo aqui, fazendo uma galeria de três artigos, tá? Isso está sendo muito utilizado aí em blogs. Famosos aí na internet, então ele resolveu fazer tudo isso aqui dentro dessa nova atualização. Como você pode ver, ó, tá bem legal aqui a. Ah o visual do template, né? A velocidade, cara, continua excelente, tá? Então, eu acho que você sabe que dentro de um blog de sucesso, a velocidade de carregamento mesmo é um item essencial, e o WP ele pega nessa ele sempre foca nessa pegada, né, de trazer um carregamento rápido para o blog para favorecer o seu posicionamento. Eu vou abrir aqui esse artigo para você ver como é que fica na tela aqui a disposição gráfica, tá? Ó. Ó, criando formulários de contatos Aqui já é o cabeçalho do artigo com a categoria O título, o autor, a quantidade de comentários Aqui o box de captura bem clean também Ó, Os botões de rede social E o artigo em si Tá vendo? Ó, cara, ficou fantástico Assim, não tenho nem palavras para expressar A qualidade que o Franciel colocou Dentro desse, dessa nova atualização Certo? Ó, tá muito massa ó. Veja bem Aqui você vê ó, o aviso do GDPR, né? que é a Lei de Proteção de Dados. Você também tem nativo dentro do próprio template essa possibilidade. Você não vai precisar é, comprar plugins de terceiros ou instalar plugins gratuitos para tentar configurar com tutoriais via o YouTube. Não, você tem tudo nativo dentro do tema. Não só o GDPR, mas também você tem página de captura, página de confirmação, página de obrigado, pop-up, agrupador de links, página espelho tudo isso nativamente dentro do template de forma que você pode configurar com alguns poucos cliques coisa que se você fosse fazer por exemplo com outro template você teria que contratar plugins pagos para poder fazer e aí fica aquela questão Will que cara eu sei que você ainda utiliza o Épico, né eu vi lá no seu blog você está utilizando o Épico. e eu queria saber de você o Epico possui todos esses recursos que o WordPress possui absolutamente not. não tem cara Página de captura o Épico não fornece, tá? É, Pop-up também não, certo? Então várias funcionalidades que aqui dentro do WolfWP são inclusas nativamente junto ao tema no Épico não tem. Tanto é que lá no meu blog eu estou utilizando não só o Épico, mas como o plugin por exemplo, o Thrive Leads, o Thrive Architect, né? E diversos outros plugins que fornecem é, recursos que poderiam ser Nativos do próprio tema. Então, dentro do WP eu incluo, eu, eu encontro tudo isso de forma bem simples, bem fácil, por um preço único que cabe no seu bolso, que comparado ao época é muito, é muito barato. tá? Seguinte, ó. Quando você faz a adesão do template do WP, você vem para aqui, ó, para uma área de membros, tá, ó, Você pode ver uma área de membros bem legal, onde você vai ter vídeos tutoriais para você poder se embasar na na utilização do template, certo? Você vai ter a sua chave de licença, que é a chave de licença mestra que você vai poder utilizar? Vai ter um fórum de suporte para você poder tirar as suas dúvidas, colocar a sua dúvida, tirar as suas dúvidas, tudo isso aqui nessa parte de suporte, tá? E aqui você vai poder verificar ó, a versão do tema, certo? 2.0, 1.4.0 e aí por aí vai. Tá? E assim, cara, um diferencial do François, além do suporte bacana que ele tem, é essa questão das atualizações. Ele sempre está evoluindo o seu trabalho, evoluindo o seu produto para o que arde melhor no mercado. Sempre objetivando trazer uma qualidade, não só para o seu projeto, mas também para o aumento do seu lucro aí dentro do seu negócio. Beleza? E aí eu vou aqui entrar ó, no site do próprio François. Uma. É, digamos, uma vantagem, uma funcionalidade super massa que foi implantada nessa atualização, é a criação de uma homepage customizada para você levar ainda mais profissionalismo para o seu projeto. Eu não sei se você sabe, mas ultimamente as pessoas que trabalham no marketing digital, eles estão fazendo o que? Eles estão criando seus blogs e criando duas versões distintas. né? Primeiro uma, uma homepage né? diferenciada, ali, bonitinha, e uma outra página com a listagem dos artigos do blog, que é exatamente o que eu faço no meu blog WCLive, você já pode ter visto isso O François ele colocou de forma nativa também dentro do template A possibilidade de você criar uma homepage tal qual você pode ver aqui, ó Ó, vai rolar o scroll do mouse e você vai ver aqui como está linda e maravilhosa essa homepage Tá bom, ó? Cara, tá simplesmente foda, né? Você pode ver que, cara, tá sensacional E aí, como você pode ver, essa aqui é a homepage Eu vou lá nos artigos, ó Ó, blog, né, que é a listagem dos artigos do françois Você vê que tem outra disposição, porém muito linda também. Ó, ele tá utilizando o formato de galeria dos artigos, tá, Ó, três, né, três colunas, e aqui estão os artigos dele com uma box de captura no final e o rodapé totalmente customizado. Vou voltar para a homepage. Olha só como é linda essa page Certo? Ó, últimos artigos, tá? é, ferramentas recomendadas para o seu negócio. Né? Você pode colocar muito mais informações do que essas que estão aqui. Tá? Você pode co colocar, por exemplo, uma lista dos seus e-books. Né? Você pode colocar vídeos aqui já na, na, na homepage também para facilitar o entendimento do usuário. Então você pode fazer tudo isso. Cara, e as cores também estão muito fáceis de trabalhar. Por exemplo, aqui ó, essa cor aqui é um degradê com a imagem de fundo. né você, Quando você for realmente ad aderir ao template e ver os tutores do François, você vai saber como criar esse efeito aí dentro do template e trazer ainda mais uma atratividade visual para o seu negócio tá? para o seu, pro seu projeto então eu vou entrar aqui, ó, o Wolf WP 2.0 para te dar alguns indícios de, de, de funcionalidades que foram implantadas nessa versão eu vou rolar o scroll, ó. se você quiser acessar ó, vou deixar o link, tá? François Soares construção do Wolf WP 2.0 para você ter uma noção e aí você vai ver mais ou menos a história do François em relação a essa versão do template tá? Vamos aqui embaixo. Ó. Vamos lá. Tá aqui, ó. Entre as principais coisas que já estão prontas, Oh, nessa versão 2.0, adicionado maior customização em tempo real, novo modelo de homepage, que é esse modelo que eu acabei de mostrar para você, blog com formato de galeria, novo layout para captura do topo, cabeçalho do post com largura total, captura no rodapé, página de serviço e produtos, nova página de captura, página de obrigado e outros segredinhos que ainda não posso comentar. Bom, é o seguinte: o François, ele vai lançar nas próximas semanas oficialmente essa versão 2.0 para todas as pessoas que adquirirem o template. Agora, na data de gravação desse vídeo, a versão 2.0 ainda não está disponível para as novas pessoas que adqu adquirirem o template. Mas é o seguinte: você que estiver interessado em aderir o WP, eu sugiro que você compre mesmo que ainda não consiga ter acesso à versão 2.0. Por quê? Primeiro, depois que você comprou, você vai garantir todas as atualizações futuras do template de forma unânime, sem precisar pagar mais nenhum centavo. Beleza? E é o seguinte. Ele, o próprio françois falou para mim que quando a, a versão oficial realmente for lançada, o valor oficial do produto ele vai sofrer um acréscimo também. Logo, as novas pessoas que forem adquirir já com a versão 2.0 inclusa já vão ter que pagar um valor um pouco maior, que consideravelmente ainda vai se tornar bem barato devido ao fato de o valor original hoje ser de apenas 67 reais. Então, o que, é que eu sugiro para você? Tá com, tá, você está querendo realmente adquirir um template bom para o seu blog, para o seu negócio que realmente tenha qualidade? Eu recomendo você Adquirir o WP. Ah, Wilk, mas eu não vou ter a versão 2.0 ainda. Compra mesmo assim. Você instala no seu projeto. Quando ele liberar, você vai ter acesso à atualização. Perfeitamente dentro do seu projeto você vai sair ainda no lucro, porque você vai pagar mais barato do que as pessoas que irão pagar quando a versão 2.0 estiver oficialmente no ar. Ou seja, resumindo, a versão 2.0 ainda não está no ar na data de gravação desse vídeo. Ela vai entrar no ar com valor mais caro. Então eu recomendo para você comprar agora, garantir a sua participação pelo valor de R$ 67,00 inicial, claro, que é uma única licença, e assim garantir as novas atualizações por esse mesmo valor. Ok, e outra coisa também que eu queria falar para você é o seguinte: é eu, o que Costa, particularmente gosto sempre de oferecer bônus para a galera que acompanha os meus vídeos, o meu trabalho que compra através de mim. Aí o, a, os produtos que eu divulgo, tá. E com o FWP, não vai ser diferente. Se você comprar comigo agora aqui nesse vídeo, você vai ganhar vários bônus. E aqui eu entrei na minha página de bônus para você poder ver e ter uma noção de como é esse negócio. Pronto, para você que quer. Comprar o OFWP e garantir diversos bônus de qualidade para você, eu tenho aqui ó, nada mais, nada menos do que 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 bônus exclusivos para você adquirir agora o OFWP. Se você adquirir agora, você vai garantir esses bônus aí para você. Quais seriam esses bônus? Esses bônus vão desde a parte. Aqui em cima nós temos a listagem. Ó. Você vai ganhar como bônus. O meu treinamento é Goi para leigos 2.0, o curso hoje pro essencial para iniciantes 2.0, o curso auto responder gratuito 2.0, você pode ver que os cursos, eles estão todos na versão 2.0, é justamente aquilo que eu falei para você no início do vídeo, eu parei um pouco e foquei na atualização do curso e também na gravação de novos materiais, tá? Você vai ganhar também esse curso aqui, que é o de número 6, Blog Profissional de Alta Conversão, vai ganhar o Send Blue Descomplicado, o Marketing Digital para Iniciantes, e vai ganhar aqui todos os e-books, o de número 10 a o número 18. Você vai ganhar todos eles exclusivamente, tá? E também vai levar aqui um suporte exclusivo pelo WhatsApp em alguma dúvida que você tiver sobre a configuração do template e uma consultoria para o blog. Eu quero que quando você tiver com o seu blog pronto, você venha até a mim, porque eu vou te oferecer uma consultoria totalmente gratuita, né, como bônus para você Poder melhorar ainda mais o seu projeto, então você vai ouvir de uma pessoa que já tem aí mais de sete anos de estrada na criação e configuração de blogs, que já tem uma certa expertise nisso e que pode te ajudar a alavancar ainda mais o seu projeto, seja ele visualmente, de forma a converter mais ou conseguir mais tráfego. Tudo isso eu vou te passar. É, macetes que eu aplico no meu negócio que funcionam e que vão funcionar para você também. Então, todos esses bônus vão para você se você aproveitar a oportunidade de adquirir agora através do meu link de afiliado que vai estar disposto aqui na descrição e aqui também nos cards para você poder clicar. Tá bom, Wilker Cara, por que você não mudou de template? Porque você não saiu do épico Vamos lá, vou explicar para você. Conversei com o François, expliquei para ele, François. Cara, eu estou pensando em também migrar é o meu blog o WC para o OFWP. Só que eu tenho que fazer um estudo de tudo aquilo que eu tenho que modificar, porque o blog ele já tem um certo tamanho, tá? E eu não vou mentir para você. Realmente o OFWP na versão 2.0, ele conseguiu superar o Épico em todos os sentidos. Não só na velocidade, mas também no visual, nas funcionalidades e principalmente no preço, no custo-benefício, tá? O Épico, ele custa hoje R$ e enquanto o Wolf WP custa apenas R$ reais então é um valor muito considerável e as, as funcionalidades que o Wolf WP hoje possui e também o seu visual nessa versão 2.0, superou de lavado o template Épico, tanto é que eu fiquei muito tentado em colocar aqui no blog WC e eu vou fazer isso a partir dos próximos meses aí, estou fazendo um estudo, um levantamento do que do que será necessário, e... Eu fazer um backup ou algo do tipo para poder trazer esse novo tema para cá e também implantá-lo dentro do blog e trazer aí uma atratividade muito melhor e maior para você que acompanha aí os meus artigos, tá? Então, não pense que eu não vou mudar. Talvez nas próximas semanas você já veja algumas novidades visualmente falando aqui no blog WilkeCosta.net, tá bom? Mas assim, para você que está começando agora, para você que está com o orçamento apertado, para você que quer qualidade para você que quer algo que funciona, vai de Wolf wp porque eu tenho certeza que você vai gostar muito e vai adorar esse projeto do françois tá bom? E para encerrar esse vídeo, né, espero que você tenha compreendido o intuito de eu gravá-lo porque eu já tenho outro vídeo, né, sobre o WordPress já falei isso para você, vou deixar todos os links aqui na descrição. Para encerrar, é, eu gostaria de pedir para você que acompanhou esse vídeo até o final que você se inscreva no canal, né, compartilhe o vídeo com teu amigo, com teu sócio, com teu parente para que ele também tenha acesso a essa informação e consiga também aprender, aliás, ter o conhecimento de que existe uma opção extremamente poderosa e barata no mercado para poder começar um blog de sucesso, tá certo? Então, se inscreve no canal, compartilha com os seus amigos, dá aquele like maroto para me ajudar, que a gente vai se ajudando e a gente vai crescendo juntos, tá bom? Vou deixar aqui um forte abraço para você e espero de coração que você realmente faça esse investimento, que você realmente comece com o pé direito no mercado e tenha acesso ao melhor template com o melhor custo-benefício aí da atualidade. Ok? Forte abraço e sucesso na sua jornada!